E acho que, por exemplo, né, os empresários desse estado inteiro, para ele, uma palavra para nós. Antes de mais nada, boa tarde. Quando recebi a ligação do Renato hoje pela manhã, colocando ao par desse evento, eu realmente fiquei bastante feliz. E quero dizer, prefeito, prefeito, vice-prefeito, vereadores, que a resposta que vocês deram a um dos segmentos que eu diria mais importantes da nossa região, a rapidez da resposta, ela realmente é um negócio de se chamar a atenção, né? Do pronto atendimento a uma demanda que, na verdade, era injusta, né? A bitributação, ela é uma coisa que ela impede o desenvolvimento econômico. Eu quero realmente agradecer esse esforço de conjunto que vocês tiveram e dizer que a indústria, ela, na verdade, ela é a locomotiva do emprego, né? E essas pessoas que representam a indústria aqui nessa sala hoje, elas sabem da sua importância e sabem principalmente da sua missão, que é desenvolver desenvolvimento econômico e crescimento do emprego. Nosso estado é referência, sim. O nosso estado é o estado que menos tem desemprego na federação. Então, esse índice já demonstra claramente o profissionalismo que a classe empresarial, que o nosso industrial aqui de Santa Catarina tem. Então, só agradecer mais uma vez, prefeito, pronto atendimento a essa demanda e dizer que nós, sim, da classe empresarial, estamos ao lado do executivo e do legislativo. Obrigado. Obrigado, Ronaldo. Senhores vereadores, novamente prefeito, vocês acabam de fazer algo muito importante para a indústria, para os empregos. Eu sempre digo, os impostos já estão no limite, não dá mais. Quem paga imposto é o consumidor final. A indústria brasileira, nos últimos anos, ela sofreu demais. Infelizmente, porque a nossa pergunta é muito alta. Fora a burocracia que nós temos que incluir em cada produto que a gente vende. Então, vocês fizeram realmente não só a favor da indústria, mas principalmente do consumidor final. Porque tributo, quem não repassa, quebra. Então, se não repassar, então quem consome têxtil? São todos os brasileiros. Então, preservar os empregos é também preservar o consumo. Então, vocês fizeram realmente algo tremendamente importante. Essa resposta rápida, é isso que o empresário precisa, é isso que nós precisamos, essa resposta rápida nas demandas, porque a gente busca, não só a favor da indústria, porque queremos uma indústria forte, uma indústria que empregue, mas principalmente chegar com produtos de qualidade, competitivos ali na ponta. País que tem indústria forte é país que não tem crise. Isso pode procurar no mundo inteiro. E isso é que a gente tem que dar, essa liberdade, junto com o município, junto com o Estado. O governador, na outra semana, disse: não vou aumentar os impostos, não vou mexer nos benefícios. É isso que nós precisamos. Trabalhar com regras claras, regras de longevidade, porque o empresário não pode hoje investir e amanhã desinvestir. Ele precisa de longevidade no seu negócio, porque a maturidade do negócio demora e realmente o retorno demora. E isso no Brasil a gente precisa de regras mais claras. Fico muito feliz, prefeito, pela resposta, pela Câmara de Vereadores tem entendido isso, essa demanda que nós tivemos ao prefeito e que ele levou aí foi aprovado. Muito obrigado, com certeza. Eu peço uma salva de palmas a todos vocês.